A gravar para gente lembrar agora olha só o que eu tenho aqui ao meu lado é um segmento de reta um pedaço de uma reta ele tem começo e tem fim ele tem um ponto de início que é o ponto h ele tem um ponto de final que é o ponto I e ele mede cinco unidades de, de comprimento eu não sei se são cinco centímetros eu não sei se são cinco metros não importa então você percebe que esse cara aqui ele começa nessa linha aí conta aqui um 1 uma unidade conta aqui duas unidades conta aqui três unidades aqui quatro unidades e até aqui cinco unidades então ele tem ele medindo aqui ele tem cinco unidades de comprimento podem ser cinco metros podem ser cinco centímetros não importa a gente definir isso agora certo o que eu quero dizer a vocês é num segmento num segmento de reta a gente só mede comprimento Comprimento a gente só mede em segmento de reta. É simples. Se alguém falar assim, qual é o comprimento disso aqui? Pode ter certeza que é um segmento de reta. Você nunca vai medir o comprimento de um quadrado. Você nunca vai medir o comprimento de um círculo. Você nunca vai medir o comprimento de um cubo. Nunca. Você vai medir comprimento. De segmentos de reta, sempre. Então, falou em comprimento, é porque o que está se desenhando, o que está ali, o que precisa ser medido é o tamanho de um segmento de reta. Tá? Então, a primeira coisa é isso. Segmento de reta tem a ver com comprimento. Comprimento tem a ver com segmento. Comprimento com segmento. Certo? Vamos lá. Deixa eu botar a tela cheia aqui já para ficar mais fácil. Agora eu vou desenhar uma figura plana. Eu vou desenhar um polígono. Olha só, vou desenhar um polígono. Tá aqui. Certo? Começo com ele aqui. Vou desenhar outro ponto dele aqui. Vou desenhar outro ponto dele aqui. Vou desenhar outro ponto dele aqui e vou fechar o polígono voltando ao ponto inicial. Então, acabei de desenhar um polígono. É um quadrilátero. Ele tem quatro lados e quatro vértices. Você já conhece quadrilátero. Pronto. O que eu quero mostrar para vocês é que numa figura plana, certo? Numa figura plana, você pode medir comprimento. Por exemplo, eu posso medir o comprimento do ponto K até o ponto L. Eu posso medir esse comprimento. Porque isso é um segmento. As paredes, as paredes da, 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 da figura são segmentos, então eu não posso mentir, não posso dizer diferente, comprimento só em segmentos, ó, isso aqui é um segmento, de K até L é um segmento, eu posso medir com a régua? Posso, se você perceber aqui, isso aqui tem três unidades de comprimento, ó daqui da unidade k até aqui até, passando por aqui passando por aqui então eu tenho três unidades três unidades de comprimento se eu for desenhar o outro segmento aqui o segmento que vai do ponto l até o ponto m ó eu tenho aqui começo no m uma unidade duas unidades três unidades quatro unidades então veja significa que o nosso amigo aqui embaixo ele mede quatro unidades de comprimento pode ser quatro metros quatro centímetros não sei o que eu estou dizendo para vocês é que numa figura eu também posso medir comprimento mas só posso medir comprimento de um segmento de reta eu não posso a parte que está aqui dentro essa parte que está aqui dentro toda ela não é comprimento a parte que tem dentro de uma figura não se mede com comprimento a parte que tem dentro de uma figura é chamada de quê, minha gente? Estou esperando uma resposta de vocês. É chamada de quê? A parte de dentro de uma figura. Ok. Então isso aqui, isso aqui é a área da figura, certo? E aí vamos começar a brincar. A Área é uma coisa que só existe nas figuras planas. Figuras planas. Certo? Nas figuras planas existe área. Nos segmentos de reta não existe área. Porque não existe nada dentro de um segmento de reta. Não existe área dentro de um segmento de reta. Existe área dentro das figuras planas. Agora, ao mesmo tempo, né? Apagando aqui pra gente brincar. Dentro de um segmento. Oh, num segmento de reta, existe comprimento. Você já sabe. Existe comprimento. Mas não existe área. Numa figura plana, existe área, que é a parte de dentro. E existem vários comprimentos. Eu posso medir o comprimento, por exemplo, desse lado. Eu posso medir o comprimento desse lado, eu posso medir o comprimento desse lado, eu posso medir o comprimento desse lado, eu posso medir essa diagonal, eu posso medir essa diagonal, tudo isso é comprimento. Medidas de comprimento são medidas que medem segmentos. Medidas de área são medidas, são números que medem a parte interna das figuras. Ficou claro até aqui? Sim. De boa. Pronto. <laughs> Bora lá, ok. Uh, eu vou explicar volume agora antes, antes de começar a mexer com área de verdade. Porque começar a mexer com área de verdade, vocês vão ver. É uma merda de tão simples que é. É muito simples brincar com área, certo? Mas eu quero que vocês prestem atenção primeiro para eu explicar o que é volume, certo? Então lá vai. Eu vou ter que trocar a tela daqui, eu vou ter que trocar a tela para a visão 3D. Certo? Deixa eu ver se eu consigo trocar. Acho que eu não consigo trocar a visão aqui. Deixa eu ver. Não consigo trocar a visão para 3D aqui, cadê? Não. Então eu vou ter que criar um novo arquivo, peraí. Deixa eu pedir aqui um novo arquivo. Será que eu consigo aqui? Não, acho que eu vou ter que fechar isso aqui mesmo. Salvar, dispor, configurações, ferramentas. Exibir, acho que é em exibir. Exibir, janela 3D. Vem aqui. Agora. Pronto. Mas fica feio esse negócio aqui. Pronto. O que foi que aconteceu? Eu troquei isso aqui, eu troquei isso daqui, onde eu estou vendo de forma planificada, por isso aqui. Eu estou vendo como se o, o plano que eu desenhei ele fosse uma folha de papel, certo? Ele fosse uma, uma uma mesa, tá? E aí eu vou poder desenhar alguma coisa. Deixa eu ver se eu consigo fazer a extrusão desse objeto aqui, certo? Ó. Eu acho que eu consigo. Eu acho que eu consigo fazer uma extrusão aqui. Eu só não lembro qual é a ferramenta onde eu consigo fazer a extrusão. Cadê, criatura? Aparece para mim, vai. Interseção de superfícies, pirâmide, prisma, cubo, planificação, extrusão para a prisma. Pronto. Extrusão para a prisma. Vou selecionar o polígono e vou dizer que eu quero que ele suba, sei lá, seis. Pronto, olha só. Este objeto, ele era uma figura plana. Vamos lá, ele era. Vou fazer de novo aqui, vai ficar mais tranquilo aqui. Esse cara é uma figura plana. É como se fosse um desenho feito numa folha de papel. Aqui está o meu desenho feito numa folha de papel. Aí eu resolvi fazer com que ele criasse vida com que ele uh, gerasse saísse da folha de papel e se transformasse, ó num corpo, num sólido espacial. Isso não é mais uma figura plana. Figura plana é uma figura desenhada numa folha de papel. Quando você faz essa figura sair da folha de papel e ela se transforma numa espécie de corpo, porque ela virou um corpo, né? Virou um, um tijolo. Olha só, eu posso rodar esse esse cara aqui, ó. Eu posso rodar à vontade, ver ele de baixo, de cima. Ó. Acho que eu até me perdi aqui, pronto. Ó. Repara. Esse cara, ele é um corpo, ele é um sólido agora. A gente chama isso aqui de sólido geométrico. Então, olha os três juntos aqui, um do outro. Olha os três juntos um do outro, para a gente poder entender. Certo? Isso aqui é um segmento. Segmento de reta. Nele, a gente só pode medir comprimento. A gente não pode medir área. Certo? Esse cara aqui é uma figura plana. Figura plana. Um desenho feito numa folha de papel. Uma figura plana, eu posso medir o comprimento nos seus lados. Então, se pegar aqui, se for para medir os lados ou as diagonais, eu consigo medir comprimento. Mas eu também consigo medir área. O que tem dentro ali é a área. Certo? Vamos trocar a cor aqui. Então, o que tem aqui dentro é a área. Portanto, numa figura plana, eu posso medir comprimento, se eu for medir os, os lados e as diagonais, por exemplo. E posso medir a área. A área é a parte de dentro. Num sólido, olha só, isso aqui é chamado de sólido geométrico. Sólido. Geométrico. Não é uma figura plana, é uma figura espacial. Um sólido geométrico também é chamado de figura espacial, porque ele ocupa espaço. Saiu da folha de papel, meu amigo, ele ocupa espaço. Certo? Então, num sólido geométrico, numa figura espacial, olha o que é que eu posso medir. Eu posso medir, atenção, eu posso medir comprimento. Se eu resolver medir qual é a distância de, de um ponto para o outro, aqui ó, qual é essa distância aqui, qual é essa distância aqui. Então, num sólido geométrico, eu consigo medir comprimento. Se eu conseguir medir algum segmento de reta, se eu identificar, se eu, identificasse, eu conseguir achar algum comprimento, algum segmento de reta, eu consigo medir área. Olha só, a área é o seguinte. E esse negócio que eu estou pintando agora é só a face da frente. Imagina que eu peguei uma, uma caixa de sapato e eu peguei uma das faces da caixa de sapato, uma das laterais, e estou pintando ela de rosa aqui. Pronto. Ó, isso aqui, esta face, foi pintada de rosa. Então, isso é uma área. Vê, eu posso... Eu posso encontrar áreas num sólido geométrico, cada face de um sólido geométrico é uma área, porque cada face de um sólido geométrico é uma figura plana. Veja, se você perceber direitinho, vamos pintar de outra cor aqui. Se você perceber direitinho, isso aqui, essa, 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 esse telhado dessa figura, desse, dessa casa, dessa caixa, é um quadrado, é um retângulo. Então, isso aqui é uma figura plana. As paredes de um, de um sólido geométrico são figuras planas, minha gente. Então, um sólido geométrico, ele tem como achar comprimento? Tem. Se eu, meço, se, eu, se eu meço, a distância de um ponto a outro, isso é um comprimento. Se eu meço a distância de um ponto a outro, isso é comprimento. Se eu meço a distância de uma diagonal aqui, ó, de um ponto a outro, isso é comprimento. Então, dá para achar comprimento num, dá para achar comprimento num segmento. Sim, dá para achar comprimento, de medir comprimento numa figura plana, sim. Dá para achar comprimento, com, comprimento numa, num sólido geométrico, sim. Dá para achar área num segmento? Não. Dá para achar área numa figura plana? Dá. Opa, é dá, meu filho, aqui, ó, Vamos apagar isso aqui. Dá para achar área aqui? Dá. Dá para achar área Aqui sim, cada face é uma área. E existe apenas uma outra coisa, que é justamente o que ela ainda não mostrou a vocês, que é o volume. Dentro de um sólido geométrico, existe volume. Que não existe volume aqui, não existe volume aqui. Só existe volume dentro de um sólido geométrico. O que é volume? Volume é o espaço que ele ocupa no universo o espaço. Que o corpo, o sólido, ocupa. Ou, se você quiser pensar como eu gosto de pensar também, imagine, eu vou apagar tudo isso aqui. A minha primeira pergunta é: antes de eu explicar volume exatamente, comprimento e área ficou claro? Sim. sim. Ficou, ficou. De boa. Uhum. Ok. Pronto. Júlia responde no texto. Ó, oh, presta atenção agora. Volume, certo? Vamos tentar aproximar esse cara. Tentar aproximar esse cara aqui. Pense que essa que esse sólido geométrico aqui, imagine que esse sólido geométrico, ele é um aquário. Vou apagar esses caras aqui. Não quero mais me preocupar com eles. Pronto, sai aqui. Ou, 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 o que foi besteira que eu fiz aqui? Eu apaguei o I. Quando eu apaguei o I, é, não deveria ter apagado o outro, certo? Então, beleza, ó. Vamos pensar nesse sólido aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer ele girar assim. Ó, oh, muito bem. Tá vendo? Pronto. Vamos imaginar que esse nosso amigo aqui. Ele é um aquário. Ele é um aquário. Volume é a quantidade de água que ele aguenta. É, é, meio, é meio. Se confunde com a, com a noção de capacidade. Certo? Vê. Isso aqui é um aquário. Então, tudo que tem dentro dele. Imagine. Não dá, não dá para eu perceber aqui, não dá para eu encher isso de água. Eu queria uma animação para mostrar a vocês isso aqui cheio de água. Mas volume é o que esse miserável ocupa na minha mesa. Certo? Imagina que esse cara aqui tem, sei lá, aqui de lado, né? Ele tem 20 centímetros. Certo? Aí, aqui de comprimento, esse comprimento aqui, ele tem 50 centímetros. E de altura, ele tem, sei lá, 50 centímetros também. Pronto. Esse cara, ele tem 20 centímetros de largura, 50 centímetros de comprimento, 50 centímetros de altura. Isso são as medidas. De comprimento das dimensões dele. 20 centímetros desse ponto. Vamos ver se eu pego aqui, peraí. Ó. 20 centímetros desse ponto até esse ponto aqui. Aqui tem 20 centímetros. Pronto. É uma medida de comprimento, mas é o um comprimento que, que identifica a largura dele. A largura. Ah, desse ponto até esse aqui, ó, isso aqui. Tem 50 centímetros. Isso aqui é o que a gente chama de profundidade, talvez, ou comprimento, né? profundidade. E aqui, daqui para cá, é chamado de altura. É a altura do, do bendito aquário. Então, volume é isso, é o quanto ele ocupa na minha mesa, o quanto ele ocupa na minha vida, o quanto ele ocupa na, no espaço no universo. Certo? Vai haver cálculos para calcular o volume, vai haver cálculos para a gente calcular o volume, sem dor de cabeça, tá certo? Vamos lá. É só isso. Volume é uma medida que só é contada, só é contabilizada, só existe em objetos geométricos sólidos ou espaciais. Alguma coisa que tenha três dimensões, alguma coisa que eu possa girar assim, né, ó, e mostrar a você ó, a caixa do sapato em várias dimensões. Certo? Vai haver, uma, vai haver uma, um momento em que vocês vão precisar fazer o que eu vou mostrar agora. Olha só. Ó. Planificar esse cara. Certo? Deixa eu ver se eu consigo aqui fazer uma planificação aqui. Ó. Ah, meu Deus! Fiz besteira. Peraí. Apaga, apaga, apaga. Pronto. Tem uma planificação aqui, ó. ó. Vai ter um momento que eu vou mostrar a vocês isso aqui acontecendo. Que é a planificação de um sólido geométrico. Haverá perguntas sobre isso, acredito eu, quando eles perguntarem por área de um sólido. Então, veja só. O que você está vendo aqui em cima é o sólido geométrico. O que você está vendo aqui embaixo é como se fosse o papel para embalar o sólido geométrico. Imagina que o sólido geométrico é uma barra de chocolate, é uma barra de rapadura... E você quer embalar a barra de rapadura, está aqui? Ó. Vou embalar o cara, pronto, embalei, certo? A gente usa, note bem, a gente usa volume para entender o quanto esse cara ocupa. De novo, meu Deus, espera aí, besteira, pronto. A gente entende o que é volume quando a gente está trabalhando com esse cara aqui todo, quando quando a gente está trabalhando com todo esse cara aqui, com o próprio a própria rapadura, e a gente brinca de área quando a gente trabalha com o papel que embala ela. Então o papel que embala ela não tem volume, tem área. O objeto que está sendo embalado ele tem volume. São coisas que a gente vai com o tempo. Ó, você deixar assim dá para ver que o objeto existe, mas o, o papel embaixo não existe. Não dá para enxergar o papel, tá certo? Tem muita coisa com esse software aqui, né? Dá para, dá para ficar mais fácil de entender, ok? Mas vamos voltar para o conceito de área. Esse é o conceito que vai cair já de cara no seu capítulo pegar aqui um um arquivo novo não quero em três D meu filho eu não quero em três D pronto hum, vamos lá Pronto. Aqui estamos nós. O problema é que janela de álgebra. Mas eu queria janela de álgebra lá do outro lado. E a janela de álgebra apareceu aqui. Pronto, agora ela voltou para o lugar dela. Pronto. Ok. Então bora lá, bora brincar. Certo? Uma das coisas que mais cai em prova é a área dos, das formas geométricas. Ou seja, vão te dar números, medidas, e vão perguntar a vocês qual é a área de tal figura, qual é a área dessa figura, qual é a área daquela figura. Certo? Existem fórmulas para calcular a, as áreas das figuras. Eu queria, porém, apresentar a vocês um jeito de vocês memorizarem, deixa eu ver aqui uma coisa, certo? Okay. Um jeito de vocês memorizarem facilmente essas áreas sem precisar recorrer à famosa decoreba, certo? Eu queria que vocês entendessem áreas. É por isso que eu vou começar do zero mesmo, bem, bem zerado, bem zerado mesmo. Imagina só, eu tenho aqui do meu lado um plano cartesiano. Se eu desenhasse, se eu desenhar, vamos imaginar o seguinte, quando a gente usa uma régua, na hora que a gente usa uma régua, pensa comigo aqui, nesse caso aqui, eu vou usar o eixo deitado, vou usar o eixo X que está aqui embaixo como régua, certo? Então me permita aqui, eu vou pegar esse eixo aqui, eu vou usar isso aqui como régua, tá? Então se eu começo a desenhar um segmento de reta, começo a desenhar um segmento de reta aqui no ponto 2, e vou até o ponto 8. Então, eu posso medir o comprimento desse segmento. Ele tem 6 unidades. Quando eu falo 6 unidades, não quer dizer 6 metros, não quer dizer 6 centímetros. Porque eu não sei se essa régua, ela mede em metros ou em centímetros. A régua que a gente normalmente usa, ela mede em centímetros. Ela tem a medida de centímetros e nesse caso aqui a única coisa que eu sei é que esse segmento de reta ele tem seis unidades vou provar para você como é simples se cada traço desse aqui ó, aqui começa a gente não conta zero daqui para cá tem uma unidade daqui para cá tem uma unidade daqui para cá tem uma unidade daqui para cá também tem uma daqui para cá também tem uma unidade daqui para cá também tem uma pronto então tem uma duas três quatro cinco seis unidades então o comprimento desse segmento o comprimento é seis unidades de comprimento. Quando o professor escreve isso aqui no livro é porque ele não quer dizer se é centímetros ou metros. Na verdade não importa. É apenas seis unidades de comprimento. Só isso. Certo? Vou desenhar um segmento maior. Vamos desenhar um segmento maior. Bora. Eu vou pegar um segmento agora. Vou fazer isso. Vou começar com ele aqui. Vou terminar aqui. Pronto. Este segmento é maior ele tem 10 unidades de comprimento. É só você subtrair o 11 do 1, né? 11 menos 1, 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse outro segmento que eu vou mostrar agora, ele tem 3 unidades de comprimento. Ele é o mais curtinho de todos. Tudo bem? Então, o segmento se mede com unidade de comprimento, porque segmento só pode medir comprimento. Tudo tranquilo até aqui? Sim. Tranquilo. Claro. Beleza. Suave. Ok. Aí agora vai fazer o seguinte. Vamos apagar esses caras. E eu vou desenhar os primeiros polígonos para a gente entender a área. Certo? Eu vou desenhar um polígono aqui. Um retângulo. Pronto, está aqui. Um retângulo. Preste bem atenção a isso. Quando a gente mede comprimento, a gente usa unidades de comprimento. Quer dizer, eu posso medir o comprimento aqui desse lado. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis unidades de comprimento. Posso medir a altura desse cara. Um, dois, três. Então, esse cara aqui, esse retângulo que eu acabei de desenhar, ele tem. Esquece, peraí. Não criatura. Pronto. Esse cara aqui, daqui até aqui, ele tem seis unidades: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Daqui para cá, ele tem três unidades: uma, duas, três. Então, medir comprimento é a coisa mais besta que você pode fazer. É encostar uma régua ali e vai dizer qual é o comprimento daquele segmento. Certo? Agora, medir área, preste bem atenção a isso. Medir área, você tem que levar em consideração que a unidade não é mais de comprimento. Aqui, isso aqui é uma unidade de comprimento. Na área, eu tenho que usar uma unidade de área. E unidade de área, meus queridos, é um quadrado. Isso aqui é uma unidade de área. Então, unidade de área. Todas as vezes que você vai medir área, a unidade de área é necessariamente um quadrado. A unidade de comprimento ela é um segmento. Ela é um pequeno pedaço de segmento. Afinal de contas, daqui até aqui né? Vamos fazer de vermelho agora, daqui até aqui é um segmento. Então, unidade de comprimento, ela é um segmento. Unidade de área, ela é um quadrado. E aí é por isso que a professora diz o seguinte: ó. normalmente, quando nós estamos trabalhando em qualquer medida, a unidade de comprimento normal é o metro. Ou um de seus múltiplos ou submúltiplos. Né? O metro. O metro ele pode virar decímetro, se for 10, né, dividido por 10, centímetro, se for dividido por 100, ou milímetro, que é a parte é, é a menor medição da régua, milímetro. Ou o metro pode ser usado como ele mesmo é, que é o metro, ou pode ser usado como decâmetro, que são 10 metros, ou como hectômetro, que são 100 metros, ou como quilômetro, que são mil metros. Então, essas unidades Metro e suas variações são unidades de comprimento. Unidade de comprimento. Então, se eu tenho um quadrado com um metro de altura e um metro de largura. Pronto, esse quadrado aqui tem um metro de altura, ó. Um metro. Aqui embaixo ele tem um metro. Então, ele tem um metro de altura, um metro de largura. Aí a gente diz que esta área. Esta área é um metro quadrado. Um metro quadrado. Então, preste bem atenção a isso. Se é para medir comprimento, a gente usa metro. Ou uma de suas variações. Se é para medir área, a gente usa metro quadrado. Porque é um quadrado de um metro de lado. Tá certo? Unidade de área. Unidade de área é medida em metro quadrado. Unidade de comprimento é medida em metro. Ah, mas quer dizer, metro quadrado, João, ele tem variações? Tem. Tem decímetro quadrado, centímetro quadrado e milímetro quadrado. Assim como tem decâmetro quadrado, hectômetro quadrado e quilômetro quadrado. Quando os caras vão medir terreno, né? Terreno. Eita, bicho, ó, terreno, como é o terreno? Quilômetro quadrado. Exemplo, é, uma área que foi queimada. Esse ano já foram desmatados mais de 120 mil quilômetros quadrados da floresta amazônica. Quilômetros quadrados, para medir área. Certo? Vou fazer uma comparação aqui que a Beatriz gosta, Vou fazer uma comparação com uma quadra de vôlei, por exemplo. Uma quadra de vôlei, para quem não joga, aqui vai a explicação, tá certo? A quadra de vôlei completa, ela é um retângulo dividido em dois quadrados. Dividido em dois quadrados. Aqui nessa linha verde fica a rede do vôlei, certo? Existe uma linha que todo mundo conhece, que é a linha dos três metros. Tá aqui, a linha dos três metros. A linha dos três metros existe para o seguinte, né? Só um pouco de regra de vôleibol. Existem três jogadores na frente e três jogadores atrás. Existe um rodízio desses jogadores. Certo? Então, a cada saque, a cada vez que um jogador saca, uh, o cara que está aqui na posição 6, ele vem para cinco, depois vem para quatro, depois vem para três, depois vem para a posição 2, depois para um, depois ele volta para sacar. A linha Mas dos três metros... Tá no meio, o jogador que tá no meio, atrás, ele tá na seis. Porque começa sacando, ele está no canto inferior direito. que ele, Aí começa na um. É, porque a, a posição... A um é esse cara aqui. É o cara da saída da rede. É o cara que tá saindo da rede. Não, aí é a dois. Não, mulher. Não. Peraí, só se mudou. Vou lhe dizer. Só se mudou. Porque não é, não. Na minha época, o cara que tá jogando... O cara que tá jogando na. Não é possível que tenha mudado. O cara tá jogando é, na. Então, a posição da do seis, saco. O quinto saco um tá, tá na. Um. Eu tô vendo que tá vendo o quinto? Da 1 um vai pra 6, da 6 vai pra 5, é. da 5 vai pra 4, da 4 vai pra 3, da 3 vai pra 2, da 2 vai pra 11. Isso, é assim mesmo. É antes. Oh. Tá me falando, então. O cara saca, ele é o 1, um, o cara de saída é o 2, o cara do meio é o 3, o cara Isso. da ponta é o 4, o cara, Esse aqui é o 5, esse aqui é o 6. Aham, uhum, sim. É, Ixi, é, mudou, isso mudou. Mesmo. Pronto, deixa, deixa. A minha época era do voleibol, era outro número, certo? Mas deixa. Ok. Então, independente do rodízio, presta atenção numa coisa. A gente chama isso aqui de linha de 3 metros. Por que linha de 3 metros? Porque ela está a 3 metros da rede. certo Daqui para cá, daqui para cá tem 6 metros. A parte de trás da quadra tem 6 metros. Então, veja é, o que é que eu estou falando. Eu, eu vou mostrar a, a área de uma quadra de vôlei. Certo? A área de uma quadra de vôlei. Então, metade da rede está aqui, né? Cadê? A, a quadra está aqui. A quadra de vôlei ela mede o seguinte: a lateral da quadra de vôlei, ou seja, a, a, a largura da quadra de vôlei, é 9 metros. A largura de metade, o comprimento de metade da quadra de vôlei, ou seja, só o lado onde um time está, também é 9 metros. É um quadrado perfeito. Ok? 9 por 9. A gente diz a gente diz que a área da metade da quadra de vôleibol tem 81 metros quadrados. Por que 81 metros quadrados? Porque se tem 9 aqui, ó. Se tem 9 metros aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Se tem nove metros aqui, se tem nove metros aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, cada quadradinho desse é um metro quadrado. Cada quadradinho desse é um metro quadrado. Se você for desenhar todos os quadradinhos que formam essa metade da quadra de vôlei, dá 81. Porque são nove aqui. São nove quadrados desse jeito. Ó. Não ficou exato. Dêem de, desconto aí que não ficou exato os quadrados, né? Mas são nove quadrados. Vezes nove quadrados aqui, ó. E é por isso é por isso que a área de um retângulo é o que ela é. A área de um retângulo, se eu for desenhar aqui, então, o, a metade de uma quadra de vôlei tem 81 metros quadrados. A quadra de vôlei inteira tem 162 metros quadrados. Porque são 81 desse lado e 81 desse lado. Agora, por que 81? A gente vai ver agora, exatamente nesse, nesse momento. Desconsiderando, desconsiderando a quadra de vôlei agora, eu desenhei um retângulo. Esse retângulo que eu desenhei, como vocês já viram, ele tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Unidades de comprimento. E na altura ele tem um, dois, três, três unidades de comprimento. Pronto. Seis unidades de comprimento horizontais, três unidades de comprimento verticais. Se você for contar os quadrados e eu vou contar com vocês agora os quadrados, olha, isso aqui é um quadrado. Como aqui tem um metro ou um metro, não perdão, uma unidade de comprimento, então isso aqui tem uma unidade de área, uma unidade de área que pode ser medida como metros quadrados. Certo? Aqui tem uma unidade de área, aqui tem uma unidade de área e aqui nós temos. Cada quadradinho desse tem uma unidade diária. Se você contar comigo, agora, nesse momento, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 unidades diária. É claro que são 18 unidades diárias. Você sabe que quando você organiza coisas na forma de um retângulo, por exemplo, uma cadeira, duas cadeiras, três cadeiras, quatro cadeiras. Outra cadeira, outra cadeira, outra cadeira, outra cadeira. Outra cadeira, outra cadeira, outra cadeira, outra cadeira. Outra cadeira, outra cadeira. Você fez um retângulo. Quando você faz um retângulo, você aprendeu desde cedo que você está somando esses quatro, mais esses quatro, mais esses quatro, três vezes. Então, você está fazendo quatro, mais quatro. Mais 4. Ora, meus amigos, 4 mais 4 mais 4 é a mesma coisa que uma multiplicação. 4 vezes 3. Então, se toda unidade de área de todo retângulo ela é organizada na forma de fileiras, aqui nós temos 6, aqui nós temos 6, nessa fileira de baixo temos 6, 1. Um 2, 3, 4, 5, 6. Nessa fileira do meio, nós temos mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nessa fileira de cima, nós temos mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma multiplicação. 6, 3 vezes. 6 vezes 3. Ou seja, a área de um retângulo. É o que você tem aqui embaixo de quantidade de medida multiplicado pelo que você tem aqui de lado da quantidade de medida. Por isso, a fórmula do retângulo é o que ela é. A fórmula do retângulo é uma multiplicação. Desse jeito. A gente chama essa parte de baixo. Normalmente, os professores apresentam essa parte de baixo como sendo a base e apresentam essa parte de cima. essa parte de cima, não, perde essa parte lateral, chamam de altura, usando a letra H que vem do inglês, high. Então, a gente chama essa parte horizontal aqui de base. Mede quanto tem na base, multiplica por quanto tem na altura. Então, a fórmula da área de um retângulo é igual base vezes altura, é só uma multiplicação. É por isso que a fórmula é essa. Porque cada quadradinho daquele, cada azulejo desse, ó. Cada azulejo desse é uma unidade de área. Unidade para medir uma área. E qual, quantas unidades de área eu vou ter aqui? Eu vou ter a quantidade de unidades de comprimento da base vezes a quantidade de unidades de comprimento da altura. A área de um retângulo é base vezes altura. Ficou claro? Sim. De boa. Sim. Agora, preste atenção a isso. É, é, essa é a questão. né? Ah, retângulo eu já decorei a fórmula, o resto é que é né? Veja só. Todos, todos os polígonos que vocês aprenderam a calcular a fórmula, todos são descendentes do retângulo. Sem, sem brincadeira, zero brincadeira, zero. Todos, todos os é, polígonos que você aprendeu, todas as fórmulas são exatamente iguais às fórmulas do retângulo. Quer ver? A gente tem aqui, eu já mostrei. A gente tem aqui seis de base por 3 de altura, certo? Seis de base por três de altura. Então a área desse retângulo é 18, 18 unidades de área. Vamos, vamos dar os nomes aos bois aqui, né? Esse cara aqui, né? Esse cara aqui ele tem 6, Vamos deixar aqui, cadê? Esse cara aqui tem seis, ó, de comprimento. Esse cara aqui tem três de comprimento. Então, a área desse polígono, a área desse polígono é 18. 6 vezes 3. Uau! Está aqui. Certo? O que eu vou fazer agora com vocês é o seguinte. Veja o que, é que eu vou fazer com vocês. Eu vou fazer alterações nesse polígono. Se eu fizer alterações nesse polígono, a área muda. Estou aumentando a área, estou diminuindo a área, a área muda. Mas veja, é 18, porque ele é um retângulo. O que eu vou fazer agora... Eu vou fazer um paralelogramo. Um paralelogramo é o seguinte, eu vou mexer esse D para cá e vou mexer esse A para cá. Mesma área do retângulo. Vou mexer esse cara para cá, vou mexer esse cara para cá. É um paralelogramo. Mesma área do retângulo aí você pode dizer assim, peraí João ok, tu tá me dizendo que isso é a mesma área do retângulo e eu tô vendo ali que tá aparecendo sempre 18 mas esse número tá mudando como é que pode ser esse número se vai ter que ser base vezes altura a resposta é simples esse cara não é a altura a altura de uma coisa, a altura de qualquer objeto ela é a distância entre a base e o seu teto. A distância. A distância não mudou. Quer ver? Eu vou desenhar um segmento. Eu vou desenhar um segmento que parte desse ponto, que é igual à base, ó, até esse ponto, que é igual à parte mais, mais alta. O segmento que eu vou desenhar aqui, olha quanto é que ele tem. Eu vou até fazer o seguinte: eu vou fazer um desenho bonito aqui. Espera aí. Eu quero mostrar para vocês isso de forma organizada. Posso dizer, olha, ficou mais bonito do que ficou mais bonito do que o livro do Sais. Pronto. Ó. Essa distância, a distância entre essa base e essa e esse telhado aqui, esse teto, essa distância continua sendo 3 Então, meus amigos, a altura, preste bem atenção a isso. A altura não é este lado lateral, a altura é a distância daquele lado de lateral. Casa. Aí é diagonal ou não? Não, diagonal é aquilo que liga é, vértices não consecutivos. Por exemplo, isso aqui seria uma diagonal. Ligar o ponto A ao ponto C é uma diagonal. Ligar o ponto B. Ao ponto D é uma diagonal. Certo? Isso aqui é um lado. Isso aqui é um lado do paralelogramo. É um lado inclinado, mas é um lado. Quando a gente desenha um polígono, aquilo que está do lado de fora, aquilo que está cercando o polígono é chamado de lados. Isso aqui é um lado. Certo? O que acontece é que num retângulo, o lado, num retângulo, o lado vertical é a mesma coisa que a altura. Porque o lado vertical é a mesma coisa que a altura, por causa disso. Ó. Eu botar esse, vamos botar esse A de volta no lugar dele. Ó. Esse cara aqui é ou não é a mesma coisa que a altura? Tem é a mesma distância. Do mesmo jeito como esse cara aqui, se ele voltar o canto dele, ele virou três. Então, num retângulo, o lado vertical é a mesma coisa que a altura, porque ele está a 90 graus do outro lado. Num paralelogramo, não. Num paralelogramo, esse lado aqui não é a altura. Mas veja, por que a área continua 18? Porque continua sendo base que é 6 vezes a altura. Então, veja, a área de um paralelogramo, ela também é base vezes altura, porque a gente já tinha visto a área de um retângulo, ela é base vezes altura. Não mudou nada a fórmula, só que você tem que lembrar que num paralelogramo o lado que não é a base, ele não é a altura. Isso aqui não é a altura. A altura é a distância daqui. Para cá, a 90 graus, sempre a 90 graus, que é exatamente o que esse traço está mostrando. A, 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 a altura não deixou de ser 3. Tudo bem? Tudo certo. Não esqueçam, a fórmula é a mesma. Se ele disser, Fulano desenhou um paralelogramo. A base é tanto, a altura é tanto. Qual é a área? Base vezes altura. Não mudou nada. Apenas as pessoas confundem, porque o lado inclinado de um paralelogramo não é a altura. O lado vertical de um retângulo ele é a altura, mas num paralelogramo não é. Certo? Agora vamos para outras. Vamos para outras. O quadrado. O quadrado... O quadrado ele é um retângulo, só que ele tem uma característica especial por ser um retângulo, ele é chamado de quadrado porque ele tem uma característica especial que outros retângulos não têm. Qual é a característica especial do quadrado em relação ao retângulo? Bora minha gente, o que é que o quadrado tem que os outros retângulos não têm? Os quatro ângulos são iguais. Os quatro ângulos de 90, Lucas, eh, todo retângulo tem. Ah, é mesmo. O que caracteriza um retângulo é justamente que todos os ângulos são 90 graus. É o que caracteriza um retângulo. O que caracteriza um quadrado, o que deixa ele diferente do retângulo, é que todos os lados são iguais. Certo? Veja só. Esse lado aqui vale 3. Esse lado aqui vale 3. Pronto. E como ele é um retângulo, você tem que lembrar disso. Não pode esquecer isso. Quadrado, um quadrado é um retângulo. Quadrado é retângulo. Nem todo retângulo é quadrado, mas todo quadrado é retângulo, certo? Então quadrado necessariamente é um retângulo. Então a fórmula é a mesma. Veja, a área, a área de um quadrado ela é base vezes altura. Mesma coisa. Se ele é um retângulo, então funciona do mesmo jeito. O que acontece, preste bem atenção, é que base e altura são iguais. Sempre. Base é o lado que fica no chão. A altura é o lado que fica vertical. Porque está a 90 graus aqui. Então, pronto, beleza. Então, se eles são iguais, a gente pode dizer assim: ó, a área de um quadrado é o lado vezes o lado. Porque a gente chama isso aqui né, de lado. Isso aqui é o lado do quadrado. Isso aqui também é o lado do quadrado, porque são todos iguais. Pronto. Então, lado vezes lado. O que nos permite escrever como o livro de vocês escreveu. O livro de vocês escreveu assim: a área do quadrado. É igual ao lado elevado à segunda potência, ou seja, elevado ao quadrado. Aí você acabou de memorizar, lembrar, perceber por que chamam o elevado a 2 de quadrado. A gente chama de ao quadrado. Por que ele é chamado de ao quadrado? Porque ele é a forma de calcular a área do quadrado. L elevado à segunda potência, a gente costuma falar L ao quadrado. Portanto, neste quadrado que foi desenhado aqui, o lado é 3, o outro, a altura é 3, né? o, quer dizer, o lado é 3, seja ele base ou altura. Então, eu faço assim, a área deste quadrado que está aí é 3 ao quadrado que é a mesma coisa que 3 vezes 3, que é a mesma coisa que 9. Portanto, a área deste quadrado que está aqui é 9. A prova de que é 9, eu vou só habilitar o um negócio aqui para vocês. ó Seleciono. Qual é a área dele? 9. 3 vezes 3. Ok? Dúvidas? Não, tudo certo. Nenhuma. Nada. Nada. Bora lá. Janaílson já saiu ele botou no chat dizendo que a mãe dele viajou e que ele está de carona ele tem que dormir cedo ele está dormindo no carro? Porque pra... eu a carona? Sei. sei lá eu não vou chamar ele mais de Janaílson vou chamar ele de já saílson porque ele já saiu ele sai cedo da aula bora Bora, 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 continuar aqui. Então veja só, o que foi que Oi, nós irmão, vimos? Tu viu que ele está na Argentina? Não, ele está ele voltando hoje. É? Ele tá, ele, volta é, ele, não, ele não veio para a aula agora, justamente por isso, que ele, nesse momento ele deve estar no voo voltando para casa. O bichinho voltando para casa. Coitado. Então, tão, tão tão alminha boa, coração de ouro aquele menino. Veja, é... o que foi que a gente viu até agora? Resumidamente. Resumidamente, a gente viu, olha só, sem, sem brincadeira, que a área de um retângulo é igual a base vezes a altura. A gente viu que a área de um paralelogramo é base vezes altura. E a gente viu que a área de um quadrado é base vezes altura. Opa, peraí, toda vez eu esqueço que não é aqui. Base vezes altura, ou seja, só que no quadrado, no quadrado, base vezes altura pode ser escrito como L ao quadrado, né? Lado ao quadrado. Então a gente viu que até agora todas as fórmulas de área têm relação com retângulo. Foi o que eu disse desde o início: todas as áreas dependem da área do retângulo. Vocês vão perceber isso agora de novo. Posso prosseguir a partir daí? A vontade. Pode sim, certo. Sim. Ah, existe uma forma que parece não ser não ser relacionada com o retângulo. Existe essa fórmula, essa forma eu vou mostrar para vocês agora. Parece que ela não é re, re, relacionada, mas, mas ela é. Olha só. O que é isso aqui? Que forma é essa? Um triângulo, certo? Se você perceber bem, eu criei esse triângulo a partir de um quadrado. Qual é a área desse quadrado? Olha, qual é a área desse quadrado? A área desse quadrado é 9. Aí eu criei um triângulo e ficou exatamente metade do 9. A área ficou 4,5. Eu vou fazer isso do zero de novo. Vamos lá, vamos... Apagar um bocado de gente aqui. Olha só. Eu fiz um retângulo que tem três unidades... Oh, meu Deus do céu. Tem três unidades de comprimento, de altura, aqui. Três unidades de altura. Por, tá, vamos nós, uma. uma é melhor botar aqui o rótulo. Por 7 de largura. Então tem 7 de largura de base. E tem 3 de altura. Está aqui. Eu perguntando a vocês agora: qual é a área deste retângulo? Qual é a área deste retângulo? 21. 21. Ó, todo mundo concorda que é 21, né? 7 vezes 3 vai dar 21. Massa! Se eu desenhar um triângulo, olha só como é que eu vou desenhar o um triângulo. Vou começar o ponto em B, vou chegar até o C. Vou perseguir até o A e vou voltar para cá. Certo? Veja, este triângulo ele tem a mesma base e a mesma altura do retângulo. Ou seja, a base do triângulo. Eu vou até, vamos, vamos fazer o seguinte: vamos pintar esse triângulo de outra cor para ficar mais fácil. Né? Esse aí ficou ruim. Pronto, aqui. Certo? Então, esse triângulo. Ele foi desenhado com a mesma base. Ó. Vamos pegar esse segmento e vamos pedir para mostrar a base. Hum, o meu amigo está com um problema. Pronto, vamos lá. O que eu queria só é. O problema é esse. Chegamos a um impasse aqui. Qual é o impasse que eu estou tendo? Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu voltar aqui. Eu vou ter que desenhar um triângulo fora do retângulo, porque os pontos ficaram dependentes um do outro. Então eu vou ter que desfazer o triângulo. Esse software ele tem um bocado de limitações. Eu vou desfazer o triângulo e vou fazer o triângulo assim aqui. Ó. Agora. Eu vou primeiro fazer ele aqui. Desse jeito. Vou pintar ele de outra cor. E depois é que eu coloco ele sobreposto lá em cima. Pronto. Tá aqui. Aí eu vou mover esse cara. Pronto. E vou pegar esse I e botar aqui em cima. Massa. Agora eu posso mover o triângulo livremente se eu quiser. Eu vou pegar esse segmento do triângulo. E vou pedir para medir ele. Ele tem sete também. Sete unidades de comprimento. Tá aqui. E a altura do triângulo. Também é 3. Certo? Então perceba que eu tenho duas figuras geométricas que têm a mesma base e a mesma altura. Mesma base, mesma altura. Só que a área é diferente. A parte interna do triângulo é menor do que o, o, o retângulo. E se você perceber, quando eu sobrepuser os dois, você vai ver. O triângulo é exatamente metade do retângulo. Ele corta o retângulo exatamente no meio. Ele tem a mesma base e a mesma altura. Chegou os números, ficaram um em cima do outro. Bonitinho ali o 3 e o 7. Tá vendo? Ó, vê que massa. Mas ele é metade do retângulo. É por isso que a fórmula do triângulo é o que ela é. A área de um triângulo... É base vezes altura dividido por 2. Porque ele é metade de um retângulo. Sempre vai ser metade de um retângulo. A prova disso. Agora, eu quero, eu quero provas. É, prova. É, tá ok, vamos mostrar a prova. Eu vou selecionar aqui o retângulo e vou pedir para ver o valor da área dele. Pronto. O retângulo, você já calculou? É 21. Porque é 7 vezes 3. Esse cara aqui tem que ser metade de 21. Esse cara tem que ser metade de 21. Metade de 21 é 10,5. 10,5. Olha só. Tá aqui. A área do triângulo sempre será metade de um retângulo. Aí quer ver uma outra coisa? Vou mostrar outra coisa, que é essa é fantástica, fabulosa. Não importa se o triângulo é exatamente como ele é aqui. Se a altura for a mesma, ó, continua sendo metade. O triângulo não precisa ser retângulo para isso. Você pode, ó, metade, dez e meio, dez e meio. Tô provando. Só que isso aqui não é mais a altura. Isso aqui não é mais a altura. Se ele não tá apontado para cima, ele deixou de ser a altura, ele passou a ser um lado. Ele só é a altura se eu tiver contando de baixo para cima. Então a altura seria isso. Ó. A altura seria isso. Isso aqui agora é altura. Tem três. A altura não deixa de ter três porque o ponto está sempre andando em linha reta aqui em cima. A distância. Ah, se eu puxar esse cara para cá, se eu puxar esse i para cá, veja, esse segmento deixou de ser a altura. Ele não é mais a altura. A altura é sempre medida na vertical. A altura é sempre da base até o ponto mais alto do triângulo na vertical. Isso é a altura agora. E note que o triângulo nunca deixou de ser 10,5. Nunca deixou. Então, de novo, repito, a fórmula é essa. A área do triângulo é base vezes altura dividido por 2. Porque o triângulo sempre será metade do retângulo que o formou. Ok? A joia o João, ok. Quem, Ô, João, quem perguntou? É Bia. Oi, é Bia. Aqui tem uma pergunta no suplementar que eu fiquei em dúvida, porque eu não sei o que é uma coisa. Tá perguntando: na área de um triângulo retângulo, isósceles de hipotenusa. O que é hipotenusa? Isósceles de hipotenusa? Aham, uhum, é a letra C da página 38. De matemática do suplementar tá três. 3 peraí, vamos lá deixa eu voltar aqui perguntinha complicada nada não, não, quero ver carinha me mandar não, a, eu, questão, eu. a questão é a seguinte se ele quer dizer que a hipotenusa ela, ela é o lado isósceles, ou seja, ela é o lado igual ao outro, isso é impossível aqui, a, hipotenusa... a área de um triângulo e retângulo isósceles de hipotenusa medindo 20 centímetros ah, não! É da matemática, não. É não Você tem alguma não. coisa. V vamos lá, desculpa. É o livro 4 ou é o 3? O 3. Pronto, matemática, livro 3. Atividades suplementares, PDF do livro 3, bora. Não, não tem problema, não. Agora eu entendi. Não existe triângulo isósceles de hipotenusa, porque a hipotenusa não pode ser o lado isósceles, não pode ser o lado igual. E o que é um triângulo isósceles? Um triângulo isósceles é um triângulo que tem dois lados iguais e um diferente. Certo? Qual é a questão? Desculpa, Bia. É página 38, questão 6, letra C. Ok, ok, ok. Deixa eu ver se eu consigo melhorar aqui a visão. Hum. Não, não é isso. Como é que dá o zoom nessa? Ah, achei. Ó, oh, a melhor coisa que eu posso fazer é isso aqui. Pronto, beleza. É, isso aqui é, é o seguinte. O nome do triângulo é Triângulo Retângulo Isósceles. Triângulo retângulo isósceles. Que tem a hipotenusa medindo 20 centímetros. Um triângulo retângulo isósceles. Não é, não é que o nome dele é triângulo retângulo isósceles de hipotenusa. É um triângulo retângulo isósceles que tem uma hipotenusa medindo 20 centímetros. Ah, okay? tá. Agora deu para entender. Aham. Uhum. Ele é um triângulo. Se ele é retângulo, então ele tem um ângulo reto. Certo? Se ele é isósceles é porque os dois lados que estão ligados ao ângulo reto são iguais. Esse aqui tem a mesma medida que esse. E a hipotenusa é justamente o lado do triângulo que fica oposto ao ângulo reto. O ângulo reto, o ângulo de 90 graus, quem fica oposto ao ângulo de 90 graus é chamado de hipotenusa. Hipotenusa é o maior lado de um triângulo. Maior lado do triângulo. Certo? Do triângulo retângulo. A gente só usa a palavra hipotenusa quando a gente se refere a um triângulo retângulo. A hipotenusa é o que fica oposto ao, ao ângulo reto. Certo? Essa pergunta, ela requer que você entenda uma coisa. Veja só. Vamos voltar lá para o nosso, nosso amigo. Certo? Eu disse a vocês que todo triângulo ele é metade de um retângulo, certo? Sim. Ok ou não? Sim. Beleza. Um triângulo retângulo é o que tem um ângulo reto. Então, esse triângulo azul agora, ele é um triângulo retângulo. Esse triângulo azul agora não é um triângulo retângulo. Não tem ângulos retos. Esse triângulo não é um triângulo retângulo. Ele não tem ângulos retos. Agora, esse triângulo aqui é um triângulo retângulo. Ele tem um ângulo reto aqui. 90 graus. Exatamente o mesmo ângulo que tem no retângulo. Então, se eu desenhar o ângulo aqui para vocês, vamos lá, ó. Todos os ângulos aqui não são retângulos, exceto o de baixo. O de baixo ele é. Então, esse cara aqui, esse cara aqui, tem 66,8 graus. Esse cara aqui tem 23,2 graus. E esse cara aqui, tanto que ficou quadradinho, tem 90 graus. Esse cara é um, é um ângulo reto. Portanto, isso é um triângulo retângulo. Agora eu vou apagar isso aqui e responder para você essa questão que você mandou. Veja só. O único problema desse programa é que ele, ele é meio mal feito aí. Eu tenho que ficar fazendo as coisas bem manual mesmo. Veja só, eu vou fazer um triângulo isósceles retângulo. Lá ah, vai. Eu vou desenhar um lado de três unidades de comprimento. Vou desenhar um lado de três unidades de comprimento. Esses dois lados que eu desenhei, AB e BC. Eles têm o mesmo tamanho, concorda? Todo mundo aqui. Estou de acordo. Pronto. Uhum. A distância de A para B são três unidades de comprimento. A distância de B para C são três unidades de comprimento. Então, esses dois traços têm o mesmo tamanho. Se eu ligar o C ao A, agora se eu ligar o C ao A, eu desenho um triângulo isósceles. Então, está aqui. Eu tenho um triângulo isósceles agora. Triângulos isósceles são aqueles que têm dois lados iguais. Então, esse lado, ó, esse lado é igual a esse. E esse lado aqui, grandão, chamado de hipotenusa, ele é um lado diferente, tem uma medida diferente. Ficou claro até aqui? Sim. Uhum. Sim. Pronto, esse cara, esse cara é exatamente o triângulo que foi descrito na questão, na sua questão. Um triângulo retângulo, ele é retângulo porque ele tem um ângulo reto aqui embaixo. Vamos deixar ele desenhar os ângulos aqui. Pronto, 90 graus aqui embaixo. um ângulo de 90 graus eu vou tirar a letra do ângulo que eu odeio a letra só deixar o valor pronto esse cara aqui é 90 graus esse cara aqui de cima é 45 graus e esse cara aqui de baixo é 45 graus certo é claro que ele é 45 graus porque os dois são iguais num triângulo isósceles num triângulo isósceles se eu tenho dois lados de mesma medida, os dois ângulos das extremidades que ligam com o com um lado que não é igual são iguais. Todo triângulo isósceles tem isso. Teve uma questão dessa na sua prova. Na prova de recuperação, teve uma questão dessa, com dois triângulos um dentro do outro, e eles diziam que o triângulo era isósceles. Certo? Então, se você tem um triângulo isósceles, se você tem um triângulo isósceles. Os dois lados iguais. Horrível, horrível. Né? Parece que eu tive um AVC. Os dois lados iguais formam ângulos iguais aqui, ó. Esse ângulo, esse ângulo é igual a esse. Um triângulo isósceles retângulo é metade de um quadrado. A característica forte desse cara aqui é que ele é metade de um quadrado. Então, se você for desenhar um quadrado que duplica isso, ó, o quadrado que é exatamente o dobro disso. Vai três, três, pronto. Esse quadrado é o dobro desse, desse triângulo. Vamos pintar esse quadrado aqui para ele ficar com outra cor para a gente poder mostrar ele para você aqui andando para lá. Pronto. Ó, não criatura de Deus. Quero levar todo ah, eu sei o que eu fiz de merda. É, esse cara ficou preso no eixo. Isso é uma desgraça. Esse software, às vezes, tem umas frescuras. Lá vai. Aqui, aqui. Não tá preso a eixo nenhum agora, criatura. Pronto, isso é um quadrado. Você não tá preso a eixo nenhum. Vou pintar você e agora posso andar com você. Pronto, ó. Vê. Ele é exatamente a metade de um quadrado. Há uma coisa que a gente não... Vocês não estudaram Pitágoras ainda, estudaram? Não. não. Pô, só dá para responder aquela. Só consegue responder aquela, porque ele está perguntando o quê ali? O que, é que ele está perguntando na questão? Deixa eu ver aqui. Só está falando assim, determine a área de um triângulo retângulo isóscito de hipotenusa medindo 20 centímetros. Temos um problema. Isso só sai com Pitágoras hoje, para quero ver ela para a amanhã, por questão. Eu e ver. só sai para Pitágoras. Vou falar, porque porque me ensine o que acontece Pitágoras, é se passar a tarefa. Me ensine, me ensine Pitágoras, Vamos passar a tarefa, eu posso, deixa, eu, eu, deixa eu mostrar uma coisa aqui, porque o que acontece é o seguinte, isso aqui é um macete, que é muito tranquilo. É, quando você tem um triângulo, na verdade, quando você tem um quadrado, porque esse triângulo aqui é metade de um quadrado, então vamos pensar num quadrado. O quadrado tem Todos os lados iguais, certo? Então, isso aqui eu vou chamar de L, isso aqui eu vou chamar de L. Isso aqui eu vou chamar de L. Isso aqui eu vou chamar de L. Lado. Ok? Todos os lados são iguais. A diagonal de um quadrado, preste atenção. A diagonal de um quadrado sempre será, sempre será, L vezes a raiz de 2. A diagonal do quadrado sempre será cai pronto ó Cadê? a diagonal de um quadrado sempre será l vezes raiz de 2 tá é isso é um macete esse macete só será é, explicado o porquê dele se você aprender Pitágoras Pitágoras é, vocês vão ver no nono ano mas é simples Toda medida de uma diagonal, toda medida da diagonal de um quadrado. É o lado desse quadrado multiplicado por raiz de 2. Então significa: se eu tiver um quadrado, se eu tiver um quadrado de lado 6, tiver um quadrado de lado 6. Vamos usar esse quadrado como exemplo, né? Esse, esse quadrado aqui, vamos usar como exemplo. Ele não é 6. Ele é 3. Então, a diagonal que eu desenhar aqui, ela mede 3 vezes raiz de 2. 3 vezes raiz de 2. É sempre assim. Raiz de 2, para quem não sabe, a raiz quadrada de 2 é aproximadamente 1,414. É mais ou menos isso. Certo? Aí, se eu pegar 3 e multiplicar por isso, ó. 1,414, 1,41 vezes 3. 3 vezes 4, 12. Sobe 1. 3 vezes 1, 3 e 1, 4. 3 vezes 4, 12. Sobe 1. 3 vezes 1, é, 3 e 1, 4. Pronto, 4,242. É mais ou menos isso. Quer dizer, eu acho, né? Se eu fiz o cálculo certo, se eu usei o valor de raiz de 2 correto, é isso. Então. A medida dessa diagonal vai ser 4,24, mais ou menos. A prova disso eu vou tirar agora. Vamos ver se eu acertei os cálculos. Ó, isso aqui mede 3. Isso aqui mede 3. Essa, esse segmento que eu vou desenhar agora é a diagonal. Pronto a diagonal. Se meus cálculos estiverem corretos, ela mede 4,24. Certo? Que é 3 vezes raiz de 2. O que acontece é que ela perguntou pela área do triângulo. Veja, a área do triângulo. Você já sabe: a área do triângulo tem que ser a base vezes a altura dividido por 2. Base vezes altura dividido por 2. Mas ele disse que a hipotenusa, que é a diagonal, a hipotenusa nesse caso é justamente a diagonal do quadrado. Ela é 20 centímetros. Se ela é 20 centímetros, meus amigos, e a gente sabe que a diagonal, a diagonal é igual ao lado, a diagonal de um quadrado é igual ao lado vezes raiz de 2. Como a diagonal é justamente esse número 20, então eu estou dizendo que 20 é igual ao lado vezes raiz de 2. Para eu descobrir o lado, eu vou ter que passar o raiz de 2 para cá dividindo. Vai ficar 20 dividido por raiz de 2 é igual ao lado. Como. Não sei se vocês tiveram essa. essa... Não sei se vocês tiveram essa. Exigência. Os professores deixam isso muito claro. Nunca escreva uma raiz no denominador. Nunca. Se você escreveu uma raiz no denominador, tente reescrever essa fração para que ela fique certa, porque é horrível trabalhar com isso. Então, o que, é que a gente faz? Vocês, vocês entenderam por que nós chegamos aqui? Não entenderam? Sim. Uhum. Sim. Nós chegamos aqui. Justamente por quê? Porque existe um macete, existe um macete que a gente aprende que a diagonal é sempre o lado multiplicado por raiz de 2. Quando me dão o lado, é só eu multiplicar por raiz de 2 que eu descubro a diagonal. Só que nessa questão aí que a Beatriz falou, eles me deram a diagonal. E eu vou precisar descobrir o lado. Porque ele perguntou pela área, ele perguntou qual é a área desse triângulo. Para eu descobrir a área desse triângulo, eu preciso dos lados. Senão eu não consigo. E o lado, como isso aqui é metade de um quadrado, isso aqui é um lado. E isso aqui é um lado. Então, eu, é, basta que eu descubra qual é o lado, que aí eu descubro base e altura e consigo fazer o, o cálculo do triângulo. Mas eu só consigo resolver lembrando esse macete. A diagonal é o lado multiplicado por raiz de 2. Aí eu peguei aqui, pronto, a diagonal, que é a nossa hipotenusa, é o lado multiplicado por raiz de 2. A diagonal foi me dada, 20. Eu vou passar o raiz de 2 dividindo. Aí vai ficar 20 sobre raiz de 2. Para poder retirar a, a raiz de 2, eu vou ter que multiplicar esse cara por raiz de 2 sobre raiz de 2. Por que eu faço isso? Pelo amor de Deus, por que eu faço isso? Eu faço isso porque, com, não sei se você concorda comigo, raiz de 2 sobre raiz de 2 é quanto? Quanto é a raiz de 2 dividido por raiz de 2? Uhum. Qualquer, uhum. é uhum. Qualquer número dividido por ele mesmo é quanto? Um. 1. Qualquer número dividido por ele mesmo é 1. Então, minha gente, você está pegando 20 dividido por raiz de 2 e multiplicando por 1. Um. Ou seja, você não está alterando o valor da fração. Você não está alterando o valor da fração. Você vai, vai usar esse método, esse macete, essa gambiarra, para poder retirar o raiz de 2 do denominador. O raiz de 2 vai ficar no numerador, mas não vai ficar no denominador. Então, todas as vezes que você encontrar uma raiz no denominador de uma fração, multiplique esta fração por uma fração. Equivalente a 1 um que tenha a raiz que você quer matar nos dois termos, em cima e embaixo. Aí você vai fazer isso. Ó. Quando você multiplica frações, você multiplica o de cima pelo de cima e o de baixo pelo de baixo. Vai ficar 20 vezes raiz de 2, dividido por raiz de 2, vezes raiz de 2. Ora, raiz de 2 vezes raiz de 2. É raiz de 2 ao quadrado. Raiz de 2 ao quadrado é 2. Veja. Raiz de 2 ao quadrado. Você está cortando essa raiz com esse quadrado. Afinal, a raiz é o contrário da elevação na potência. né? Então, o que você fez foi 20 vezes raiz de 2 dividido por 2. Pronto. Você matou a raiz no, no denominador. Aí você faz isso, você corta aqui, 20, corta com 2, e o resultado é 10 vezes raiz de 2. Então, gente bonita, se a hipotenusa é 20, então o lado é isso aqui: ó. 10 raiz de 2, o lado é 10 raiz de 2. Pronto. Eu descobri o lado do triângulo agora. Que, quer dizer, o lado do quadrado, que acabou sendo cortado ao meio para gerar o triângulo. Agora que eu descobri o lado, eu consigo fazer base vezes altura. A base é 10 raiz de 2. A altura é 10 raiz de 2. Então, para descobrir a área desse triângulo, para descobrir a área desse triângulo, eu vou fazer base vezes altura dividido por 2. Base é 10 raiz de 2 vezes 10 raiz de 2, que é a altura, dividido por 2. Aí, como você está multiplicando 10 raiz de 2 por 10 raiz de 2? Ó, você está multiplicando 10 vezes raiz de 2, vezes 10 vezes raiz de 2. É isso que você está multiplicando. Se você multiplicar raiz de 2 por raiz de 2, fica 2. Porque é a raiz de 2 ao quadrado, de novo. Aí você multiplica 10 por 10, fica 100. Então isso aqui vai ficar na parte de cima do denominador. Veja só, na parte de cima do denominador. Vai ficar... Eu já vou ter que apagar algumas coisas aqui. Pronto. Na parte de cima do denominador, vai ficar 100 vezes 2. Porque 10 vezes 10 dá 100. Raiz de 2 vezes raiz de 2 dá 2. Tudo isso Dividido por 2, porque é a área do triângulo. Aí você vai cortar 2 multiplicado com 2 aqui de baixo. A área deste triângulo é 100. Pronto. Essa área aqui, dessa miséria, miserável dessa questão, é 100. Mas só se responderia, só seria possível responder essa questão, se você soubesse do macete. A diagonal de um quadrado, ela sempre é o lado multiplicado por raiz de 2. Foi partindo dessa premissa, foi partindo desse pressuposto que eu consegui fazer a equação para chegar até a área do triângulo. Ficou claro como eu cheguei aqui? Ficou. Ficou assim. foi, foi. Espera aí, Beatriz, eu não entendi a resposta, não. Ficou, ficou, ficou. Não, mas veja só, sério, eu vou deixar eu apagar aqui para eu poder aparecer. Sério. Essa pergunta, essa questão, essa letra C que você apontou, só poderia ser resolvida se você soubesse do macete. Só. Eu tenho que saber que a diagonal de um quadrado é o lado multiplicado por dois. Por, desculpa, multiplicado por raiz de 2. Sabendo disso, eu consigo resolver a questão. Se eu não souber disso, a questão não sai. Não dá nem para começar a responder. Certo? Ah, hoje de tarde, eu vim fazer essa tarefa, falei. Eu vou perguntar junto, eu não me fazer de jeito nenhum. Só a dois, já A2 da primeira página, só dá para resolver se você souber circunferência. Pi. Que ela não explicou ainda. Ok. E está no próximo capítulo, é como eu disse, isso está no próximo capítulo, não é nesse não. Isso não deveria estar nesse capítulo do livro. Certo? Bom, bora lá. Para mostrar a vocês, só falta só falta a gente fazer a, a, a área de dois de duas, de duas formas. Só está fazendo a área de duas formas. Então eu vou desenhar aqui o que falta para a gente ver a área do trapézio e a área do losango. Novamente, a área do trapézio e a área do losango também dependem da do retângulo. É possível memorizar tudo com retângulo. A gente vai fazer tudo através da ideia de retângulo. Fica mais fácil memorizar. Certo? Então vejam só. Vocês estão sabendo que Karina vai sair, né? Não, tipo, não é sair. Ela explicou que é um capítulo lá. Que é, do cap... que é do livro 4, que a gente pegou hoje, que é sobre estatística e probabilidades, que é Tuiane vai explicar. Ela disse isso. Mas pelo que parece ela não vai sair, não. Mas eu não sei, não. Ela disse isso, e Tuiane também. Tu acha que ela vai dizer assim? Olha, a professora vai sair. Eu, o que eu ouvi foi vai que. Ela... Partir, né? A, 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 a alegria é assim, a alegria da maioria, eu acho. Olha, o que eu ouvi é que ela ela vai e não volta. Eu então foi o que eu ouvi. Não sei se é verdade. Certo? Aí essa historinha assim de ó, oh, não, eu vou sair porque esse capítulo é ano que vai dar, não sei o quê. Quando disseram isso eu disse, ela não sabe o capítulo estatística. Difícil. Aí ontem eu ouvi. Tipo, por conta que o professor de matemática tem que saber agora para botar o dia raciocínio lógico. Agora, para mim, o que não vai fazer sentido é o quê? Tipo, um exemplo. O Toyane dá essas aulas na segunda-feira. Segunda-feira de matemática. Aí a gente, vai... e a gente ia ter aula segunda, terça, quarta, quinta. Até quinta. Segunda até quinta, aula de matemática. Tipo... Entenda, ficou muito enrolado. Realmente, e realmente, eu... só se ela realmente não sabe. Ela está como... sabendo de alguma coisa, mais, viu? Tem eu alguma ouvi. coisa errada nessa história, que a gente vai descobrir logo em breve. Tem alguma coisa muito esquisita nessa história de ela não saber um determinado capítulo. É por isso que eu ouvi ontem de uma mãe de aluno. Ela disse: Ó, oh, a Karina vai sair da escola. Sai coisa... como? Foi é, demitida. Tipo... É, não sei. Por conta que tinha, eu acho que tinha muitos reclamando dela, por conta que tinha muito aluno que não gosta dela, pelo jeito que explica. Ela é muito boa. <laughs> Janine. Janine ah. ama ela, meu filho, a, a aula dela. Janine é a que mais presta atenção na aula dela. Eu ela presta, e eu Jana. Eu presto mesmo, hoje compro mais, minha filha. E eu falei eu... o quê? Eu não, mas, Janine, mas tu, gosta, tu gosta do estilo dela, Janine? Gosto, não. Não vou mentir. Tão... <laughs> eu foi sincera, ela foi sincera. Eu não gosto, mas fazer o quê? Eu tenho que aprender, né? Não, é, mas vamos ver. Vai se desenrolar aí. Bora sim, bora. Trapézio e losango. Presta atenção no que eu vou fazer, certo? Ah, cadê ela cheia? Primeiro, losango. O que é um losango? Losango é uma figura quadrilátera que tem quatro lados iguais. Não necessariamente com ângulos retos, então não necessariamente é um quadrado. Então vamos desenhar um losango. Olha só. Um, um dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Pronto, está aqui. Isso é um losango. Todos os quatro lados são iguais. Todos. Você vai perceber isso agora. Olha só. Não, eita. Bexiga. Ó. Aqui 4.47. Esse lado aqui, 4.47. Esse lado aqui, 4.47, e esse lado aqui, 4.47. É, saber esses lados aqui ajuda em alguma coisa para a área? não, não ajuda porque o cálculo do losango é diferente para descobrir quem é o, a área do losango a gente tem que fazer o seguinte ó. vocês aprenderam que a área do losango é assim se lembraram da fórmula né? a área do losango é igual a diagonal maior do losango vezes a diagonal menor do losango dividido por 2 a diagonal do losango é isso aqui, né? Diagonal do losango. Lá vai. Essa aqui é a diagonal maior, que a gente chama de desão. Essa aqui é a diagonal menor, que a gente chama de desinho. Certo? Então, perceba o que eu vou mostrar para vocês. A fórmula é essa: a, a medida da diagonal maior multiplicada pela medida da diagonal menor dividido por 2. Certo? Atente para o que eu vou mostrar aqui. Essa diagonal, vou provar para vocês. Essa diagonal Essa diagonal aqui, eu me seguro às vezes por causa desse programa, para não dizer um palavrão aqui, que eu vou clicar no negócio, e ele vai criar um ponto. Eu vou pegar essa bixiguenta aqui e vou botar ela em vermelho. Vou pegar essa outra aqui e vou botar ela em azul. Tá aqui. Certo? Olha só. Em vermelho, a medida desse vermelho aqui Quantas unidades de comprimento tem essa diagonal vermelha? Quantas unidades de comprimento? Qual é a medida dela? De B até D, em outras palavras, né? Qual é a medida que tem de distância do ponto B até o ponto D? Só contar aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem oito unidades de comprimento. As reguinhas em cinza mostram isso. Então veja, o tamanho desse cara é oito. Oh. Oito unidades de comprimento. Senhor, dá-me paciência. Pronto. O vermelho tem oito unidades de comprimento. Qual é a medida da diagonal menor? Vocês agora. Ixi. Espero... Hã? Vixe, sei não. Bicho, é só ver isso aqui, ó. Vê, vê. Daqui até aqui tem uma unidade de comprimento. Cada quadrado dente aqui, ó. Daqui até aqui tem uma unidade de comprimento na régua, ó. A régua é aqui, ó. A outra régua é aqui. Então, cada linha dessa cinza grossa é uma unidade de comprimento. Então, daqui a aqui tem uma unidade de comprimento, daqui a aqui tem uma unidade de comprimento, daqui até aqui tem uma unidade de comprimento, daqui até aqui tem uma unidade de comprimento. São quantos? São quatro. Exato. Vê, olha só. Começou aqui no ponto 3 e chegou até o ponto 7. São quatro unidades de comprimento. Aqui começou no 3, terminou no 11. São oito unidades de comprimento. São duas réguas. O eixo. Os dois eixos de um plano cartesiano são duas réguas para medir. Certo? Então, significa que a nossa diagonal pequena. Significa que a nossa diagonal pequena tem quatro unidades de comprimento como medida. Certo? Ok até aqui? Sim. Beleza. Sim. Então. Se tudo der certo, a fórmula que vocês aprenderam com Karina é essa. A área de um losango. Oh, meu Deus, eu... agora que eu percebi. A área de um losango é igual à diagonal maior multiplicada pela diagonal menor dividido por 2. Essa é a fórmula. Então, se tudo der certo, neste losango que eu desenhei, a área interna desse losango tem que ser 8 vezes 4 dividido por 2. 8 vezes 4 é 32. 32 dividido por 2 é 16. Então, a área é 16 unidades de área. 16 unidades de área. Vamos ver se é. Vou tirar isso aqui e vou pedir para o cara me dizer qual é a área. 16. Pronto, 16 unidades de área. E a fórmula. O mais interessante, minha gente, é que este losango, ele pode ser, veja, este losango, ele pode ser desmembrado foi isso que a professora mostrou, é isso que o livro mostra. Eu vou provar a vocês de por que esta fórmula é do jeito como ela é, para vocês não esquecerem. Olha só, eu vou desenhar o losango em, três... em quatro pedaços, dá uma olhada. para ser um polígono. Todo mundo percebeu que eu acabei, acabei de criar quatro polígonos, quatro triângulos que, somados, ordenados da maneira correta, têm a mesma área desse, desse losango. Então vamos lá. Esse triângulo aqui, somado a esse triângulo aqui, somado a esse triângulo aqui, Somado a esse triângulo aqui, tem a mesma área do losango. Todo mundo concorda? Sim. Por quê? Porque quando eu sobrepus aqui, ó, vê só, Daniel, vê só, Lucas. Quando eu sobrepus aqui, eles ficaram exatamente do mesmo tamanho do losango. Nem ficaram maiores, nem ficaram menores. Eles ficaram exatamente sobrepostos. Todo mundo viu isso, né? É, foi, foi. Pronto. Então agora me permita, me permita, certo? Eu vou tirar este losango aqui, este triângulo aqui. Você sabe, você sabe que esta diagonal grande, esta diagonal grande, a gente chama de desão. E essa diagonal pequena, a diagonal menor. A gente chama de desinho. Oh, meu Deus do céu. Aqui. Desenho. Todo mundo concorda? Uhum. Pronto. Agora é que vem a parte boa. Quem é esta medida aqui? E quem é esta medida em pé aqui oito é... ali e no de baixo não sei não não vamos lá a questão não é essa você concorda que este triângulo ele foi retirado daqui ai ah, é para pegar um quarto do, do negócio ali? É, esse aqui tem um quarto da área do losango. Ah. Mas eu não quero saber a área do triângulo. É, é isso que eu não quero, eu não quero saber a área do triângulo ainda. O que eu quero que você me diga é quem é esta medida aqui. Quem é esta medida aqui, que é a base desse triângulo? Esta medida que está em azul é exatamente essa medida aqui. É ou não é? É. E quem é essa medida que eu acabei de pintar? O 16? Sem número, eu não quero número, eu quero quem é essa medida de acordo com. Imagina que você não sabe quais são esses valores. O D, eu não sei se é D ou se é o O, mas é as letras aí. Sim, e aí? essa medida aí, pô. Não, veja eu só. Não entendi, não, João. Hum, certo, veja só. Eu defini, eu defini que no losango essa distância é uma miséria. Ah, vai. Olha só. Eu defini que esta distância aqui entre esses dois vértices do losango eu chamei de diagonal maior. Não chamei de desão. Sim. Ok. Sim. Se eu chamei essa grandona de desão, quem seria esta medida aqui? Olha só. Quem seria esta medida aqui? O desenho não, né? Não. não. não o desenho é, é dado, esse cara aqui. É isso aí. O desinho é, é esse cara aqui. O D, o D é a metade. Né? Ah! Perceba. Esta medida aqui. Todo mundo aqui, ó. Esta medida aqui. É o desão. Então, esta medida aqui. É o desão pela metade. Porque ele só começa aqui e vai até aqui. Tá, tá. Então, esse cara aqui. A medida desse triângulo é D sobre 2. É metade do Dzão. Se eu, se eu retirar esse triângulo daí, a base desse triângulo é metade do Dzão. De novo agora. De novo. Agora só que em vermelho. Certo? Esse cara aqui eu chamei de diagonal menor. Eu chamei de desinho. Quem é a altura deste triângulo aqui? A metade do desenho. Desenho sobre dois. Ah. Metade do desenho. Bem simples. Beatriz? Oi. Ok? Uhum. Lucas, Daniel. Entendi, entendi. boa. Júlia. O microfone de Júlia não está funcionando. Ela vai ter que dar o um ok no texto. Mandou lá, mandou no chat. Mandou já, né? Ok, deixa eu ver o chat aqui. Desligar momentaneamente. É isso aí. Eu vou mostrar para vocês justamente isso agora. Certo. Perceba, bora lá. Atenção de novo. A gente tá com o, o triângulo. Ele, ele tem a base desão sobre 2 metade de desão e altura metade de desenho Esse triângulo também, veja que a base do triângulo é metade de desão, essa linha horizontal e a linha vertical é metade de desenho. Esse triângulo também, esse triângulo também, todos os quatro triângulos que são que foram retirados do losango, eles têm base horizontal desão sobre dois. Base vertical, desenho sobre 2. Isso ficou claro até aqui? Porque isso vai ser necessário. Isso vai ser necessário para a gente entender porque a fórmula é o que ela é. Até aqui, ficou tudo claro? Ficou. Ficou. Uhum. Ok. Dá uma olhada agora. percebe Perceba isso. É muito massa. Vixe, Maria. Olha só. Vou pegar esse triângulo e vou colocar ele aqui. Vou colocar esse triângulo aqui. Certo? Deixa eu, deixa eu apontar para um, um lado em que eu possa encaixar ele aqui. Pronto, encaixou. Esse aqui encaixou. Pronto. Esse cara encaixa aqui. E esse cara encaixa aqui. Que forma é essa? Metade do losango? Não, nada a ver, falei merda. Não, tu é mercado? Não, metade do. do Ele falou losango. metade do losango. Não, isso aí é a área do losango inteira, eu só reordenei os pedaços. Isso eu aqui. está colocando no chat um triângulo. Certo, o Júlia colocou um triângulo, mas, Júlia, vê só. Um triângulo seria, se eu fizesse isso, ó. Isso aqui é um triângulo. Certo? Mas eu estou encostando quatro triângulos um no outro um e o resultado que está aparecendo é o quê? Um retângulo. Um retângulo? Um retângulo. Ó, linha reta, ângulo reto 90 graus, ângulo reto 90 graus, linha reta, tudo linha reta. Isso é um retângulo. E se isso é um retângulo, presta atenção agora. Olha como fica bonito. Fica mais bonito agora. A gente sabe. Que as linhas horizontais. Essa linha horizontal. É o desão sobre dois Eita, deixa eu só escrever em, em linhas mais finas. Porque vou ter que escrever aqui. Pronto. Então vamos lá. Isso aqui é desão sobre 2. Isso aqui. É... Isso aí é um, um AVC, um derrame cerebral. Isso aqui é desão sobre dois. Isso aqui é desinho sobre dois. Então o que você tem aqui? O que, é que você tem aqui? Você tem um retângulo que tem uma base e uma altura. Nós já sabemos que a área da base, a área de um retângulo é igual a base vezes altura. Se eu repetir isso mais uma vez hoje alguém dá em mim. Já tô de saco cheio de ver isso. A área do retângulo é base vezes altura. Só que quem é a base? A base é a soma desses dois caras. A base é isso aqui tudinho, daqui até aqui. Aí, se você somar D2 mais D2, D sobre 2 mais D sobre 2, isso vai ficar duas vezes D sobre 2. Corta 2 com 2, fica D. Então, essa linha azul aqui é a mesma coisa que o desão. E é claro que é. Ó, se eu for desenhar o desão aqui, essa linha tem o mesmo tamanho dessa aqui são um dois três quatro cinco seis sete oito unidades de comprimento então veja como são as coisas a base desse retângulo grande tem duas metades de D juntas duas metades de desão juntas formam um desão inteiro esse retângulo que foi formado com os pedaços de um losango ele formou um retângulo com Base D e altura D sobre 2. Então, eu posso fazer assim. A área desse retângulo é igual a D vezes a altura. D é a base, desenho sobre 2 é a altura. Isso aqui é a mesma coisa que escrever isso aqui, ó. Por isso a fórmula do Losango é essa. A fórmula do losango é essa, porque eu posso desmembrar o losango fazendo um retângulo. E eu provo que a fórmula do losango é essa, porque eu já sei a fórmula do retângulo. A gente memoriza a fórmula do losango a partir do retângulo. Não é uma coisa tão tão imediata de observar como os outros que eu mostrei, o, o paralelepípedo, o triângulo, eles são fáceis de a gente identificar que eles viram retângulos. Mas esse cara aqui, ele, a fórmula de um, de um losango depende de um retângulo. Ficou claro? Demais. Ficou. ficou. Júlia, ficou claro? Eu estou no chat aqui já prestando atenção na sua resposta. Ok só para terminar. E aí vocês vão dormir trapézio. O trapézio é uma forma meio esquisita. Certo? Mas não não chega a ser difícil não. Vamos descer aqui para ficar com a tela limpa para brincar com o trapézio. Um trapézio é um quadrilátero que tem dois lados paralelos e os outros dois não são paralelos. Então lá vou eu. Do 4 até o 12, pronto. Fica 8. Aí eu vou voltar aqui para cima. Fica 6. 1 2 3 4 4. Pronto. Isso aqui é um trapézio. Certo? Quais são as partes de um trapézio que importam para a fórmula da área? Para descobrir o que tem dentro de um trapézio, quanto tem dentro de um trapézio, a gente tem que fazer o seguinte: essa base maior essa base maior a gente chama de bezão base maior essa base de cima que ela é menor a gente chama de bezinho é? e a altura você já sabe o que é a altura é a distância de cima até embaixo, é a distância entre as duas. Então a altura seria isso aqui, ó, que eu vou desenhar sem esses pontos, obviamente. Sai tu e sai tu e vou desenhar a altura tracejada só para ficar bonitinho, estiloso, beleza. Uhum. Pronto, aí. E esse cara aqui é chamado de altura. H ou A, né? mas normalmente H. pronto. Aí. A fórmula de um trapézio, ela também depende de um retângulo, ou também pode ser explicada segundo o um retângulo. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês que é interessante. Imagine, imagine que alguém. Um prego aqui, bem na metade. Desse lado, bem na metade desse lado, alguém bota um prego. Certo? E aí ele começa a fazer esse lado girar, assim, ó. Imagine que esse lado ele girou. Ele saiu daqui e veio para cá. Saiu daqui e veio para cá. Como se ele estivesse girando, ficando, como se ele estivesse ficando mais em pé. Certo? Imagine esse, esse lado ficando mais em pé. Vai chegar um momento em que vai ficar assim, ó. bem em pé mesmo. Gente, quando essa esse lado, imagine que esse lado é uma, sei lá, não sei nem como dizer. Eu vou, eu vou fazer um gesto, eu vou aparecer aqui para fazer o um gesto. Eu acho que fazer um gesto fica melhor do que desenhando. Imagine que você tem os dois lados do trapézio assim. Certo? Os dois lados não paralelos do trapézio estão assim, inclinados um para o outro. Aí você começa a fazer eles girarem. Se você fizer eles girarem, a ponto deles ficarem em pé, exatamente em pé, que forma é desenhada? É um retângulo. É um retângulo. Então pensa, isso aqui. Se você girar esses lados, vira um retângulo. Dá uma olhada aqui. Eu não consigo girar os lados. Aqui nesse nesse, nesse software não dá para fazer isso. Mas eu vou fazer esse cara andar daqui para cá. E esse cara andar daqui para cá. Pronto. O lado fez isso. Eu vou fazer a mesma coisa com o outro lado. Ele vai andar uma unidade para cá. E o outro vai andar uma unidade para cá. Certo? Que forma ficou desenhada? Um retângulo. Então, um trapézio, veja só, um trapézio, ele pode se transformar num retângulo. E vou fazer uma pergunta aqui. Como é que se calcula a média entre duas provas? No, no, no Diocesano, essa história de mensal e bimestral é diferente. Mas imagina, você fez duas provas. Você fez duas unidades. A primeira unidade. E a segunda unidade você fez no primeiro semestre. Se alguém fosse perguntar qual é a média do semestre, o que é que você faz? Você pega as duas notas, soma as duas notas e divide por dois. Não é isso que você faz? Isso é a média. Né? O cara tirou 10, tirou 8. Qual é a média dele? 10 mais 8, 18. Dividido por 2, dá 9. Você tirou a média. Então preste atenção. A base menor e a base maior. Quando elas se encontram no mesmo tamanho, esse tamanho é a média entre elas. Como assim a média entre elas? Olha o que eu vou mostrar para você agora. Preste atenção. Eu vou dar números, não vou dar mais letras. O bezão, o bezão, ele tem oito de comprimento, oito unidades. O bezinho lá em cima tem quatro unidades de comprimento. Ó. quatro unidades de comprimento. Então veja, num trapézio, quando você tenta endireitar os lados do trapézio, a base maior diminui de tamanho e a base menor aumenta de tamanho. Não é isso que acontece? Veja, a base menor está aqui em cima, a base maior está aqui embaixo. Quando você tenta ajeitar o trapézio, a base maior diminui de tamanho e a base menor Aumenta de tamanho. Elas ficam iguais. Mas em que ponto elas ficam iguais? Na média entre elas. 8 mais 4, olha só. Vamos tirar a média de 8 e 4. Quem é a média de 8 e 4? 8 mais 4 dividido por 2. 8 mais 4 é 12. Dividido por 2 dá 6. Então, 6, 6 é a média. Entre 8 e 4, 6 é a média entre 8 e 4, certo? Para provar vocês que é a média, eu vou endireitar de novo o trapézio. Aí vocês vão ver qual é o tamanho da base que fica em cima e embaixo. Vê, eu vou endireitar o trapézio. Que tamanho ficou aqui em cima, a média. Que tamanho ficou aqui embaixo? A média. Então, a área de um trapézio, a área de um trapézio, ela é exatamente a área de um retângulo em que as bases são a média entre a base maior e a base menor do trapézio. É por isso, esse retângulo aqui, ó, esse retângulo aqui. Qual é a fórmula dele? Você já sabe que a área de um retângulo é igual à base vezes a altura. Você já sabe disso. Só que quem é a base desse retângulo que está aqui? A base desse retângulo que está aqui, esse 6 aqui, ele é a média entre o bezão e o bezinho no trapézio. É a média. Então, se. Esta base aqui, que eu vou chamar de base do retângulo. Se essa base do retângulo, ela é a média aritmética entre o bezão e o bezinho, aí a fórmula da área do trapézio é igual a Bzão mais bezinho vezes a altura dividido por 2. Por isso a fórmula é essa. A fórmula do trapézio é essa. Porque quando você endireita o trapézio, quando você faz o trapézio ficar retangular, a base que aparece no retângulo é a média aritmética entre a basezinha e a basezona. É a média, exatamente no meio entre as duas, entre o valor das duas. Por isso a fórmula do trapézio é essa. Todas as fórmulas de todos os polígonos que a gente viu hoje podem ser reescritas na forma de um retângulo. E a fórmula do retângulo é a mais simples que tem, que é base vezes altura. Quantas coisas tem na base, quantas unidades tem na altura. Acabou. Todos os cálculos são basicamente esses. Ficou claro? Ficou. Fico. Ah, se você quiser, memorize as fórmulas. Massa. Eu prefiro que vocês as entendam, porque entendendo você não esquece. Memorizar, decorar. Meu Deus, como é a fórmula do trapézio? A média. Base maior mais a base menor dividido por 2. Média. Média aritmética, como média que a gente faz em prova. Pronto. Vai endireitar o trapézio. E cada uma das outras. Né? O, por que o, o, o losango é dezão vezes D dividido por 2? porque o triângulo é B, base vezes altura dividido por 2? Porque ele é metade de um retângulo. Sempre isso. Certo? Muitas das perguntas do suplementar, elas são sobre área. Mas outras conversão de unidade de metro para centímetro de centímetro para milímetro são coisas que na próxima aula eu vou lembrar de mostrar a vocês essas fórmulas de área essas fórmulas de área elas vão cair muito já inclusive vocês já começaram a preencher no, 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 caderno, no livro de vocês né começar a resolver um bocado de questões no livrão grandão eu já vi hoje Sara Janaílson com o livro já preenchido certo é só isso, isso é o começo. Depois do próximo capítulo, já vai ser a área do círculo, já vai ser a circunferência. Já tenho animações prontas para isso, para explicar a vocês também. Hoje é que eu não tinha animações, eu tenho que fazer na mão aqui com vocês. Mas na próxima aula já vai ter animação para circunferência, tudo para a gente entender como funciona. Ok? Beleza. Ok. Pronto, então, a vocês agora, boa noite, descansem. Amanhã tem aula cedo, vão dormir. E eu vou passar tarefas lá no grupo. Amanhã não, mas acho que depois de amanhã eu já passo uma coletâneazinha de tarefas para vocês brincarem. que legal. Oh, coisa... e, e, a, essa, essa alegria foi contagiante agora. Eu não sei se eu fico deprimido, se eu vou dormir orando. Do <laughs> que, ah, que legal. Certo? Amanhã ou depois de amanhã, então a gente se vê, pessoal. Do bem e E dizer, tirei o na recuperação. É. Gênio de cabeça. Ai, muito bem, muito bem, fiquei muito satisfeito. Foi só por ótimo. conta das aulas mesmo. hein? Foi só por conta das aulas e professor o mérito é seu. É não, não senhora, não senhora que outras pessoas ajudaram comigo não tiraram, a outra que você tirou. O mérito, o mérito é todo seu. Eu só faço direcional, pisa nessa pedra, pisa nessa, mas quem decide andar é você. Ou então, disse méritos... para oito. Os méritos são todos de vocês. Valeu, professor. Durmam bem, descansem. Tchau, e aí, a gente. Vê na noite, tchau. Aqui essa semana tem mais tarefa, já, já. Um abraço.